O protagonismo dela e a sua contribuição para a política, educação e representatividade do público feminino em Santa Catarina e no Brasil são incontestáveis. A catarinense Antonieta de Barros entrou para a história como a primeira deputada estadual, mulher e negra no Brasil. Disputou a eleição em 1934, no primeiro ano em que as mulheres puderam votar e ser votadas. Assumiu a cadeira no Parlamento Estadual entre 1935 e 37, quando foi deputada constituinte, ficando responsável pelos capítulos da nova Constituição, que tratavam sobre a educação, cultura e funcionalismo público. Na Assembleia Legislativa, a memória e legado de Antonieta de Barros são lembrados até hoje. A professora e jornalista dá nome ao programa de estágios desenvolvido pelo Parlamento com jovens de famílias que vivem em situação de vulnerabilidade social. Desde sua implantação, há 18 anos, o projeto já atendeu mais de 500 estudantes. Antonieta de Barros também é o nome do auditório da Assembleia Legislativa, espaço democrático onde são realizados diversos eventos e importantes debates com a sociedade catarinense. Em janeiro de 2023, Antonieta de Barros entra para a história mais uma vez, sendo incluída no livro de Heróis e Heroínas da Pátria. O reconhecimento se deu por meio da sanção de uma lei pelo presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. O documento, também conhecido como Livro de Aço, fica localizado na Praça dos Três Poderes, em Brasília, e serve como um registro perpétuo dos nomes dos brasileiros e brasileiras que dedicaram a vida em defesa da pátria. O livro de Heróis e Heroínas preserva outros grandes nomes da história, como o de Tiradentes, Zumbi dos Palmares, Santos Dumont e Anita Garibaldi.